alimentos benéficos para a sua saúde. Provavelmente você já escutou alguém perguntar para você, ou você já perguntou para alguém assim: você já se alimentou hoje? Daí a pessoa responde: sim, hoje eu comi bastante, tô bem saciado. Agora, será que há uma diferença entre bem alimentado e bem nutrido? Estar alimentado é o mesmo que estar bem nutrido? É claro que não. A nutrição, os nutrientes que o seu corpo precisa, vai depender dos alimentos que você come. Se você comer isso aqui, por exemplo, que está aparecendo para você aí, você acha que você vai estar alimentado ou você vai estar nutrido? Alimentar é fácil, você pega qualquer alimento que você compra aí no mercado, ou que você compra em alguma loja de lanche, e come e enche a sua barriga, enche o seu estômago, você vai estar alimentado, saciado, a sua fome vai ter passado. Encheu o estômago, se for de arroz branco com macarrão, você está alimentado. Se for com Coca-Cola, um sanduíche, você vai encher, vai ficar alimentado, o teu cérebro vai reconhecer que você encheu o estômago e vai ficar saciado pelo menos por um tempo. Mas será que você vai estar nutrido? Os nutrientes que tem nesses alimentos que você comeu, será que são o suficiente para as demandas metabólicas do seu corpo? Ninguém pensa nisso. Eu já vi muitas pessoas encherem o prato de arroz com feijão, fazer uma serra, botar 2 pedacinhos de tomate e come aquilo ali. Tô saciado, tô alimentado, beleza, já dá para passar o dia. Mas e os nutrientes? Onde estão os nutrientes? Você precisa de 5 gramas de potássio por dia. Faz a conta do que você come no dia para ver se você está ingerindo 5 gramas de potássio. Com a alimentação moderna, é quase que impossível você ingerir 5 gramas de potássio. Os nutrientes dos alimentos estão ficando cada vez menores por causa do modo que é produzido o alimento, por causa da industrialização, do processamento que é feito no alimento, para ele chegar lindão na sua mesa e você comprar. Mas será que naquele alimento tem os nutrientes que a tabela nutricional está falando que tem? Você já questionou quanto tempo que tem? Qual é a idade da tabela nutricional que é apresentada para a gente? Quando é que foi feito esse cálculo de nutrientes nos alimentos? Quantas décadas tem que eles fizeram essa pesquisa? Porque existem instituições que estudam o teor de nutrientes nos alimentos, que vem mostrando que cada vez mais está caindo a quantidade de nutrientes por alimento. Por exemplo, o tomate que você come hoje é totalmente diferente do tomate de 30 anos atrás. O selênio que a tabela nutricional diz que no tomate tem, talvez não tenha hoje, porque não tem selênio no solo para a planta captar o selênio e passar para o tomate. Então não é simplesmente um alimento. A questão é o nutriente do alimento. Comer para encher barriga, você pode tomar água. Pelo menos por uma meia hora sua pança vai ficar cheia. Mas e o nutriente? Cadê ele? O zinco que você precisa, cadê ele? O selênio que você precisa, cadê ele? E cada vez mais na correria do dia a dia as pessoas estão comendo mal. Muito mal. Ou seja, estão se alimentando, se entupindo de alimentos, produtos alimentícios, mas não estão comendo nutriente. E para piorar a situação, não estão comendo nutriente e estão ingerindo toxinas, estão ingerindo venenos, agrotóxicos e por aí vai. Infelizmente, não é fácil se ter uma boa nutrição nos dias atuais. Infelizmente não é. A pessoa que tem um sítio, que poderia plantar de um modo mais orgânico, essa pessoa não tem coragem de plantar um tomate, não tem coragem de plantar uma couve. Ela sai da roça, vai no mercado, faz a compra e adivinha, a maioria das coisas que leva para casa é produto alimentício, não é alimento rico em nutriente. E aí, o que que acontece? As doenças estão tomando conta da população. Hoje em dia é muito comum as pessoas estarem cada vez mais doentes, né? Não se ouvia falar em infarto do miocárdio em pessoas de 20 anos. Hoje já está acontecendo aos montões. Estar bem alimentado não significa estar bem nutrido. Existem pessoas que estão fora do peso, com um monte de doença crônica, que estão bem alimentadas, porém não estão bem nutridas. Os nutrientes estão longe daquilo que a gente precisa no dia a dia. Quer aprender como fazer do jeito certo? Quer aprender a ter saúde? Quer aprender a prevenir as doenças e reverter os problemas de doenças que já estão instalados em você, em alguns dos seus familiares, ou atender pessoas para dar saúde para essas pessoas? É simples. O conhecimento está à sua disposição. O curso de naturopatia da Faculdade Indústria da Saúde Brasil. Esse curso prepara você profissionalmente para você ensinar as pessoas a ter saúde usando métodos naturais. Isso é o que é o mais importante, usando métodos naturais. Você não é médico, você não foi para a faculdade formar em medicina, então você vai usar métodos naturais. Os métodos que não são naturais, como remédios, isso é só para os médicos. Mas uma coisa é certa, o remédio que foi inventado não existe no seu corpo. E o que é natural para promover saúde já existe no seu corpo. Vitaminas, minerais, tudo isso já existe no seu corpo. São moléculas, substâncias que já existem no seu corpo. Ele vai reconhecer com propriedade para você retornar à saúde ou para você prevenir as doenças. Esse curso vai ensinar você a usar esses métodos para promover a saúde. São mais de 20 disciplinas complementares alternativas, terapia complementar alternativa, para você produzir saúde. Para você não ficar dependendo de terceiros para cuidar da sua saúde. E além disso, é uma profissão. Você vai poder ajudar as outras pessoas que te procurarem para você ensinar como faz para ter saúde, para ter uma vida prazerosa, sem ficar pensando que você vai ficar doente, vai morrer com isso, com aquilo outro. Não, não é isso. Você vai aprender a usar os métodos naturais e os métodos certos para você prevenir doenças e para você tratar doenças. Esse curso tem uma duração de 2 anos. Nesses 2 anos, final desses 2 anos, você recebe um certificado emitido por uma faculdade de nível superior e você vai colocar no seu currículo acadêmico a profissão de naturopata. A naturopatia é uma profissão, tá? As aulas são online, você não vai precisar sair de casa. Você ter um computador, um smartphone, já vai acessar as aulas. E as aulas são ao vivo. No momento que você está assistindo a aula, é o momento que a aula está sendo transmitida. Isso é muito interessante para você interagir com o seu professor e também com os colegas no ambiente virtual, para você fazer os seus trabalhos, extra classes, vai precisar para você se formar em 2 anos. E você pode aí trabalhar na área da saúde natural. Você pode ter a sua clínica, atender seus clientes pacientes, ter a sua loja de produtos naturais, trabalhar em instituições de terceiros relacionadas a tratamentos naturais, como spas. Você pode ser um palestrante também, muito interessante, tá? Se você ficou interessado nesse curso, você vai ligar no telefone que está aqui embaixo do seu vídeo, que é o WhatsApp, ou passar uma mensagem no WhatsApp, falar com o PhD ou o Dr. Naturopata João Dapper e fazer, quanto antes, a sua matrícula e começar o seu curso. Daqui a 24 meses, você já vai ter aí o seu certificado, colocando aí mais uma profissão no seu currículo acadêmico.